Sim, e esse é outro, né, dos benefícios de machine, né? Incorpora o que chama os machine expansions. Você pode acessar lá na página da Native Instruments, né? E eles desenvolvem o que chamam expansions, né? Pacotes, né? Packs, que já traz todo o conteúdo em formato machine, né? Em formato machine no sentido que você carrega esse instala, né? No teu computador e já aparece tudo completamente filtrado, né, na búsqueda e o uso, como está todo o material da machine, né, filtrado por estilos, né, se eu quero usar grupos, ou som, ou instrumentos, ou samples, tudo que você quer já aparece diretamente organizado, né, você não tem que previamente incorporá-lo dentro da machine e usá-lo, né. E hoje você tem techno, tech house, drum and bass, hip hop, mais urbano, house, garage, do que você quiser fazer música, tá lá.